Olá, boa noite. Começa agora mais uma edição do Repórter NBR. O presidente Michel Temer está em Nova York. Hoje foi o dia da abertura da Assembleia Geral das Nações Unidas. Como de costume, o Brasil é o primeiro país a se manifestar na Assembleia. E durante o discurso, um dos temas tratados pelo presidente Michel Temer foi a questão dos refugiados. Temer destacou que o Brasil tem uma das leis mais modernas do mundo sobre o assunto. O presidente também lembrou que o país reformulou recentemente a lei de imigração e que tem como pauta o princípio da acolhida humanitária, com concessão de vistos a cidadãos haitianos e sírios, além de receber milhares de imigrantes e refugiados da Venezuela. A situação dos direitos humanos na Venezuela, lamentavelmente, continua a deteriorar-se. Estamos ao lado do povo venezuelano, a quem nos ligam vínculos fraternais. Já não há mais espaço para alternativas à democracia. É o que afirmamos no Mercosul, é o que seguiremos defendendo. O presidente Michel Temer falou também sobre o compromisso do Brasil com o desenvolvimento sustentável e o combate às mudanças do clima. Temer defendeu a importância do Acordo de Paris, que prevê metas para reduzir a emissão de gases de efeito estufa, o que pode frear o aumento da temperatura média global. Elegemos a Agenda 2030 como eixo de nossas atividades. Em todas as frentes, o Brasil procura dar sua contribuição para os objetivos do desenvolvimento sustentável. Contribuição que necessariamente inclui o combate à mudança do clima. Seguiremos empenhados na defesa do Acordo de Paris. No ano passado, aqui mesmo em Nova York, depositei o instrumento de ratificação do Acordo pelo Brasil. Essa é matéria que não comporta adiamentos. Há que agir já. Meu país, e é com satisfação que o digo, está na vanguarda do movimento em direção a uma economia de baixo carbono. A energia limpa e renovável no Brasil representa mais de 40% de nossa matriz energética, 3 vezes a média mundial. Somos líderes em energia hídrica e em bioenergia. Ainda sobre a agenda em Nova York, o presidente Michel Temer concedeu uma entrevista à Rádio ONU. Temer destacou o bom relacionamento do Brasil com os países do Oriente Médio, África e América Latina. E falou também sobre a situação na Venezuela. Israel, com a criação de 2 estados, que aliás é uma resolução da ONU, né? A aproximação muito grande que nós temos com os países da África e a integração muito grande que nós temos com os países da América do Sul. Veja o caso do Mercosul, especialmente agora que nós estamos buscando também uma aliança com os países da Aliança para o Pacífico, né? Portanto, tem integração absoluta entre os países latino-americanos. Revelamos também preocupação com o que acontece institucionalmente na Venezuela, sem embargo de termos dito com muita ênfase, né, a nossa amizade com o povo venezuelano e a nossa relação institucional de Estado para Estado, ou seja, do Brasil com a Venezuela, mas preocupados com o que está acontecendo internamente na Venezuela. Buscamos, naturalmente, a pronta resolução para o conflito sírio, por exemplo, que se alonga por muitos anos e que não tem tido uma solução. Enfim, eu estudando aqui alguns exemplos dessa política universalista que nós procuramos transmitir, pautados por estes 3 dados que eu acabei de apontar: paz, segurança e desenvolvimento. Outro assunto tratado na entrevista foi sobre o Tratado para a Proibição do Uso de Armas Nucleares para Fins Não Pacíficos. De acordo com o presidente, o Brasil vai assinar esse acordo amanhã. O impedimento da utilização dos artefatos nucleares para fins não pacíficos, né? Veja que no Brasil esta não é uma política de governo, é uma política de Estado, porque a Constituição brasileira estabelece que qualquer questão, qualquer atividade de natureza nuclear só pode ser utilizada para fins pacíficos. Nós estamos dando um exemplo, penso eu, para o mundo. Sem embargo,
de todos os tratados que nós assinamos e sem embargo do trabalho que nós fizemos para a assinatura de vários países no Tratado de Amanhã. Com a agenda cheia, o presidente Michel Temer também participou de encontros bilaterais. O primeiro foi com o presidente do Estado da Palestina, seguido de uma reunião com o presidente da República Árabe do Egito. Outros detalhes sobre a viagem do presidente Michel Temer a Nova York, você confere nas nossas próximas edições. Reduzir o uso do papel é uma das formas de preservar o meio ambiente. Para isso, o Ministério da Saúde vem trabalhando na informatização do atendimento nas unidades básicas. A ideia é poupar a natureza, economizar tempo e dinheiro público. O ministro Ricardo Barros falou sobre essas ações em um congresso internacional realizado em São Paulo. A tecnologia usada como instrumento para melhorar a eficiência do atendimento à população na saúde pública. Informatizar todas as unidades básicas de saúde e os prontuários dos pacientes do SUS é um dos principais projetos da atual gestão do Ministério da Saúde. Dos 43 mil postos de saúde do país, cerca de 16 mil já estão conectados à plataforma DigiSUS e os outros 27 mil deverão ser interligados até o fim de 2018. Esta foi uma das iniciativas apresentadas pelo ministro Ricardo Barros na abertura de um congresso internacional sobre o uso da tecnologia da informação na atenção à saúde. O processo está encaminhando, com consulta pública já feita, devemos credenciar centenas de empresas para que as prefeituras escolham entre essas empresas qual delas quer que atue no seu município. Pagaremos uma mensalidade para que esta informação nos seja fornecida e com isso garantiremos a funcionalidade do sistema para que ele não sofra interrupções. Para a presidente da Sociedade Brasileira de Informática em Saúde, o trabalho do Ministério mostra o empenho do governo federal em modernizar a gestão de recursos e melhorar o atendimento à população. A Sociedade Brasileira de Informática em Saúde vê com muito bons olhos todas essas iniciativas de informatização e colocar uma saúde digital, de modo que eu possa conectar todas as pontas e para ter informação, não só para o bem do paciente, como também para o controle, monitoração, avaliação e gestão. A informatização de todas as unidades básicas de saúde do país vai atender 82 milhões e meio de pacientes do SUS, que já podem acessar as informações sobre serviços, consultas e exames realizados por eles por meio do aplicativo eSUS, que pode ser baixado gratuitamente em tablets e smartphones. Segundo o ministro da Saúde, Ricardo Barros, um investimento que vale a pena não só pela agilidade, mas também pela economia de recursos. Nós estimamos 1,5 bilhão de investimentos por ano na informatização, com 20 bilhões de economia anual pela organização e pela não repetição de exames, consultas e entrega de medicamentos. Economia que possibilita ao Ministério da Saúde ampliar os repasses de recursos para atenção básica e também atendimentos de média e alta complexidades, como os 12 milhões de reais anunciados para o município de São José dos Campos durante visita do ministro Ricardo Barros à cidade. Liberamos lá mais 1 milhão de reais por mês, 12 milhões ano, para o teto de média e alta complexidade da cidade, na medida em que ele já está produzindo mais do que isso para o sistema. Nós ficamos por aqui. Você pode acompanhar a nossa programação pela internet no site da NBR ou em nosso canal no YouTube. Uma boa noite para você e continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.